Livro de Sonetos, de André Boniati. Nota introdutória aos sonetos de André Boniati. Este é um livro de sonetos, exclusivamente. Foi possível realizá-lo como livro desde que os tenho escrito, ainda a partir de juventude mais remota, mediante a iniciativa do governo federal sob a atual gestão de nosso presidente Luiz Inácio Lula da Silva, com a brilhante ideia de uma lei que contemple o artista, em todos os seus níveis, nas esferas sociais menos oportunas à privilegiada produção e financiamento de peças artísticas. A Lei Paulo Gustavo. Sou morador do município de Corbélia, no Paraná, nascido no distrito de Nossa Senhora da Penha e, se escrever poesia é um ato de resistência, um escritor que mantém a técnica do soneto, buscando inová-lo, em localidade interiorana como a em que vivo e em tempo atual, denota um ato de quem sabe resiliência ou persistência, ou quem sabe, além do mais, de teimosia extrema. Porque o soneto é uma peça longínqua e clássica na ordem do poético, e é sumamente contemplada pelos menores e grandes poetas desde que foi nominado, por volta do século XIV, dizem que primordialmente por Francesco Petrarca, na Itália humanista. Porém, este livro, de fato, é um livro de sonetos. Quando nele inscrevo poesia de verve ponderada e amorosa, apaixonada e medida, não buscando ser um sonetista, mas instruindo o espírito diante da máquina mágica dessa forma estética, que me invade e ocupa desde a adolescência. Verdadeiramente, a mim, o soneto sempre se apresentou como magia, uma possologia cuidadosa de inusitada vontade, a construir-se liricamente no meu cantar. Portanto, não esperem que haja aqui referências ao estilo pelo estilo só, à arte pela arte. Vislumbrem uma poesia de quilate novo, em que a técnica é reiterada, mas também transmutada, em que as palavras e as estruturas linguísticas adequam-se e volatilizam-se, ou deslocam-se. Tudo parte de um sentir e de uma imersão, para que então se consuma o artífice literário, poético, acima de tudo. Por fim, estou grato ao nascimento desta Lei Federal de Apoio à Cultura e a todos os responsáveis por ter ela chegado até mim. A Alice Carine Dias, a Zeferino de Lima, Antônio Donizete da Cruz, Cedile Lourenço Boniati, meus pais, a Marcos Vinhati e Warley Dias de Melo, esses últimos dois nomes a compor a repartição de cultura municipal. Seu apoio foi fundamental para que eu chegasse ao ponto final, que a todos aqui se apresenta. Agradeço-os por investirem e incentivar esta obra, que passará a compor a Biblioteca de Sonetos Paranaenses a partir de sua edição. E ao abrir os áudios deste livro, almejo que você, leitor, sinta-se próximo de minha poesia e livre para acessá-la a seu modo e lugar. Reposicione-a em sua melodia, corrompa o seu legado e viva-a. Você é o mais importante de todos os envolvidos nesse processo até este momento. Desfrute-a. André Boniati. Soneto de abertura. Soneto meia-boca para um poeta sonhador. Do sonho que eu sonhava eu fiz meu tempo. Do tempo que eu perdi eu fiz poemas. Dos poemas mais medíocres minhas penas fiz eu que fossem plumas com o vento. Do vento que assoprava eu fiz meu canto. Do canto que eu cantava eu fiz a vida. Da vida que eu vivera entontecida fiz eu entre os meus erros meu engano.
do engano que eu fizera incorrigível. Fiz lendas entre os mitos mais antigos, fiz teias das aranhas com minha alma. Minha alma que era eterna então morria, e dela então mais nada eu não fazia, e fez-se sem meu tento que eu sonhava. Sonetos de amor. Soneto de um olhar. Teus olhos bobos, meio zonzos com os meus, teus olhos bambos com a estrada e com o breu, e com a névoa os teus olhos procurando, teus olhos curvos com a noite me arroubando, e com as curvas os teus olhos retilíneos, com desalinhos se alinhando embora esguios, e embora certos e rabundos com mistério, teus olhos voos me avoando meio aéreos. Que querem eles, os teus olhos procurando? Será que rirem quando escuro vão trilhando, ou querem eles com os meus ungir a vida? Pois que me expliquem, quando cambos me encontraram, não foi que os ventos que sem norte se assopraram, entrechocaram com os meus olhos tua trilha? Soneto de amor futurista. Meus olhos, dois servos dos teus sonhadores, dois ébrios orfeus por Eurídice em dores. Meus olhos navios em teus mares de luz, vadios por teu corpo que a foto traduz. Na tela depois, lá distante de mim, teus pixels qual mel como em favos sem fim, se agrupam na rede no meu coração, na linha do tempo da minha afeição. Não posso tocar-te, nem sabes que eu sou de todos teus follows quem mais procurou, na noite os teus posts tentando mentir, que os fazes pra mim e que falas comigo, qual fosse a tua alma o meu único siso, ou mais fosse quem minha paixão vá cumprir. Felicidade. Azé de Lima. Não posso ser perfeito, nem você é, nem sei se esse meu jeito, se este André, tão falho e infantil, tão desnorteado, o faz ficar feliz quando ao seu lado. Sei só que quando acordo fico bem, por não querer na vida mais ninguém, por ter o coração mais sossegado, pois quem eu amo acorda do meu lado. Se existe o amor que os poetas tanto cantam, se existem os que odeiam aos que amam, eu sei que em minha vida diz que enfim eu posso estar em paz porque encontrei o dono do meu sonho que é você, o amor que eu merecia ter pra mim. Sonetos de magia. Soneto confuso a Alessandra Spínola, poeta, inspirado na obra de Alessandra Spínola. Lápis tênue quando o sonho esfuma a forma, na fumaça que esfumando escreve em sombra, que escrevendo nunca escreve, pois que a obra da fumaça é ser do fogo que se sonha. Não em ser do fogo a fúria quando queima, mas que queima em ser da fúria um mudo alento, que se mudo só emudece em que tateia, quando escuro que não diz senão silêncio, mas carvão que na memória esfuma a fala, não na língua que se entende, na que cala, que se entende só na língua que escrever, pois que escrito nunca escrito fora feito, que não fosse o que escrever quando em se sendo, que se escreve feto em fase que nascer. Soneto de magia. De entre os discos voadores que eu pensava, quando olhava que o horizonte era sem fim,
Borboletas fumaçavam desnorteadas com o cheiro das 10 rosas do jasmim. E nas 7 maresias da existência, 7 noivas que casavam 7 véus, e a beleza de Deus Pai, sua ciência, 7 noites fez deitar de entre os céus. E os tesouros que guardavam as princesas nas cavernas dos dragões ou nas clareiras das florestas de segredo e confissão, era a caixa que sonhava os 10.000 sonhos, e dos olhos que de há muito eram tristonhos, fez-se a fada e na magia a imensidão. Selena, vestida de azul, veio à noite à minha cama, no escuro do quarto, ao deitar-me ainda sem sono, com olhos tais quais 2 vazios dentre chamas, a me devorar desde a alma até o meu corpo. Em sombra, no entanto, a brilhar ela esplendia, qual luz transparente, fantasma gracioso, do Hades mais fundo da estranha moradia, que cobram os dias sem dar por nosso esforço. Eu logo entendi, era a lua, era a Selena, descia a guiar-me as escadas desde Urano, queria levar-me à morada derradeira, mas eu não sabia do seu cruel encanto. Por ela era amado, e a quem a lua ama é feito lunático e perde-se e se dana. Sonetos de decepção. Soneto da dor. A noite, enquanto desce, me anoitece, me esquece em suas preces, me acorçoa. Quem dera eu ser a noiva que se veste alegre e se desnuda sem vergonha. Mas não sou como os cães maluquecidos, a lua uivando em ritos tenebrosos. Sou como o santo louco enternecido, ouvido pelos campos mais trevosos. Não há em mim sossego nem coberta, o frio é que me veste, é que me cobre, e sopra neste peito sem respiro. A dor que a mim aflige, a dor repleta, que sangra o coração sem que o corte, é dor de quem nasceu para ser maldito. Soneto do sem que. Ao mundo vejo desde cedo já fosco, não que a visão não me seja perfeita. Fico rondando na noite sem sono e não me encontro desde a adolescência. Eu paro em bares, nos becos, adegas, eu vou a peças, a shows e a concertos, mas não me vejo nem estou nas conversas, e é pelas frestas que as festas adentro. Tão miúdo eu mudo em meu canto sagrado, trago entediado 1.000.000 de cigarros e álcoois buscando abrandar meu sem quê. Se erro ou acerto, não sei, não me importo. Faço em viver só traçar passos tortos, e isso que enfim é o que sei fazer bem. Soneto da decepção. Ah, peito meu, que aguente sem discórdia o fado teu de ali bater tão triste, um coração de sombra e de tolice, o qual se fecha escuro e já sem porta. Ah, peito meu, despede essa amargura e deixa o mundo, já que ele é só náusea. Se dele tanto viste que é sem graça, se dele nem a dor já não te dura. Queria não sentir tão fundo assim, o que só cabe a Deus e não a mim, a cruz que pesa aos outros e me aflige. Queria ainda um outro coração, que não sofresse mais a decepção, que fosse frio, que nada mais sentisse. Sonetos de técnica complexa. Aos pés dos lenhos da cruz, poema da Sexta-feira da Paixão.
aos pés dos lenhos da cruz, os pés do Cristo Jesus e as mãos de Maria perdidas, aos pés estendidas dos lenhos da cruz. Aos pés dos lenhos da cruz, um grito de morte e de luz, e a sombra infinita varria aos pés bevecida dos lenhos da cruz. Dos lenhos da cruz, dos cravos do credo, o Cristo chorava, legando a mortalha ao ranço do pus. O Cristo chagado nas dores de um berro, dizia: perdoa, aos pés a desonra dos lenhos da cruz. Soneto de comparação ou soneto técnico, sem cesura e com um movimento solo complementar. Teu sorriso, como se era o paraíso e eu dormia, como crime que eu morria, tão lindo, como instante em que eu vivia o infinito, como quilo, teu sorriso, tão puro, como se era o que procuro, mas perdia, como o siso que eu sofria, tão duro, como a fenda que fendia meu futuro, como o rumo frente um muro, tão frágil, como o fino candelabro, como a prata, tão cortante ou afiado como a faca, como a raiva, como o lírio, tão vivo, como alguém nunca pudera, como o figo, como o vértice das eras, como o vinho, como quilo, o teu sorriso. Soneto de inverno. Este frio de vento e de trigo, e de blusa coberto de palha, este frio de graveto e fortalha, e de lenha e de abraço e de vinho, este frio, este inverno gelado, este cerro de porta e janela, este frio de cravo e canela, e de inércia e de fogo abrasado, este frio, mas aquele de zinco, o de ausência de musgo e de trinco, o de aquele depois que chegou, o de aquele não outro de pedra, o jardim de cirrose e moléstia, o de o canto que a morte amolou. Sonetos gerais. Soneto destemido. Aqui do meu lado, o peito calado, parece que canta dores de alguém, parece que dança como adoidado, sem ter nem notado que é doido, porém. O medo bem tenho, palhaço sem jeito, que brinca comigo sem qualquer dó, mas medo que dói é logo desfeito, na hora em que penso a vida é uma só. Eu sei a quem guarde dores, tristezas, mas eu desabafo, eu faço poemas, eu deixo em papéis o que não tem cura. Eu sei a quem pense, Deus só castiga, mas eu do meu lado sei que é mentira, que Deus só te dá o que tu procuras. Segundo soneto da amizade. Meu carinho para Ana Paula Silveira de Souza, Horácio Alves de Vargas Júnior e Silvana Vailões. Nas padarias do meu mundo desnorteado, tomei cafés com a cafeína da saudade, em me lembrar o pão de queijo afornalhado, com o fino aroma ingênuo e branco da amizade. A Coca-Cola em derramar-se entre os poemas que espanejavam o céu efêmero perdidos, e na fumaça de um cigarro um só dilema, outro cigarro e o tempo voando e assim indo. Ter amizade é ter relógio e não ter hora, é ter que o tempo seja eterno em que se evola, é estar do lado, é ser de junto, é comungar. Porque a tristeza da tua alma fatigada, em que sem lenço ou documento, em que sem nada, a tua tristeza tem no amigo onde deitar. Manhã da Penha.
Na cidade a noite é de curtas vistas, é de um céu pequeno e de estrelas mínimas. De manhã não há o cantar que empenha, a cigarra, o tico, o sabiá da penha. Diz que sou matuto do mato e sim, mas prefiro a ser arrogante enfim. Mas simploro olhar o azul céu que encena a manhã tranquila de luz da penha. Chimarrão, polenta na chapa, o ovo, com a gema mole o pãozinho novo, e no frio aceso o fogão a lenha. A mangueira, a lima, limão, pitanga, o matão, a roça, o pomar encanta, acordar sem mais no verdor da penha. Obrigado! Você acaba de ouvir Livro de Sonetos, de André Boniati. Você pode adquiri-lo através da editora CRV Selo Moura e em qualquer uma de suas revendedoras. Este livro é patrocinado pela Lei Paulo Gustavo no ano de 2024. Este audiobook foi inteiramente produzido por André Boniati. Os textos aqui contidos têm seus direitos autorais preservados.